de Deus me conduziu e ministrou dentro do meu coração e falou para mim assim: Breno, conta para esta pessoa que estou entrando com a providência. Meu Deus! Sim. Quem é Jesus? Aleluia! Sim. Jesus contava e ministrava dentro do meu coração e falava para mim. Aleluia. Esse osso aqui de óculos é tu. Amém? Deus ministrou no meu coração e falou para mim assim: Breno, diga para ele, eu coloco na mão dele o milagre da vida deste homem. O Espírito de Deus manda dizer para ti, da basura e canta lá. Deus, ele estende as mãos dele em cima da tua cabeça. Vem aqui. É para o senhor sentir uma dor bem em cima da tua cabeça. Eu vejo como livramento de Deus sobre a tua vida. E Deus manda dizer para ti: Breno, conta para ele. Estou eu trabalhando sobre os nervos do corpo deste homem. Nesta noite, estou eu colocando tudo no lugar. Conta para ele, estou eu dando uma grande vitória sobre a vida deste homem. Jesus está operando sobre a tua vida nesta noite. Deus manda dizer para ti, é para você sentir uma dor muito forte e sinta a tua cabeça. É para dar um VC. E Deus te livrou desta dor. Em nome de Jesus. Tudo possa, tudo mar. Em nome de Jesus. Recebem da paz de Deus. Em nome de Jesus. Abaixo de Deus.